Olá, o Estação Cultura está no ar e daqui a pouco eu converso com a equipe de Nervo Óptico Procura-se um Novo Olho, documentário que será lançado hoje aqui em Porto Alegre. Tem também música ao vivo com o show O Maestro, o Malandro e o Poeta. E começamos com as dicas de leitura do nosso colega da FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. Gil, nessa semana muitas atividades ligadas a promoção da leitura, a literatura, Feira do Livro acontecendo em Porto Alegre, então sempre bacana conversar contigo, especialmente nesse momento. Sem dúvida, muita coisa boa, né? Vou começar falando do Mausoléu, do Duda Falcão, novidade da editora Argonautas. É um livro que conta com 36 contos de horror. Ali tem zumbis, fantasmas, bruxas, vampiros, alienígenas, entre outros personagens próprios do gênero. A editora Argonautas, que é daqui de Porto Alegre, e é especializada em literatura fantástica, de horror e também de ficção científica. O lançamento do Mausoléu, do Duda Falcão, está marcado para o próximo domingo, dia 10, às 6 da tarde, no Centro Cultural Érico Veríssimo, e, claro, integra a programação da Feira do Livro. E agora vamos falar de um livro de não ficção. Não ficção, é o livro Correria, Histórias do Universo da Corrida, do jornalista Sérgio Xavier Filho. Esse livro da Arquipélago Editorial, o autor reúne quase 60 crônicas sobre a atividade que a cada dia toma conta aí de mais adeptos. Né? Os textos são leves, bem-humorados e cheios de informações sobre personagens, provas, lesões, busca por desempenho e também treinamentos. O nome do livro é Correria, Histórias do Universo da Corrida, do jornalista Sérgio Xavier Filho, publicação da Arquipélago Editorial. E para fechar, um lançamento aqui do Rio Grande do Sul, Causos do Santiago, né, do cartunista ilustrador. Exatamente. Santiago. Volume sensacional da Zarabatana Books. Trata-se de um livro de memórias do cartunista gaúcho. Conforme está registrado no prefácio escrito pelo Ziraldo, nada mais genial do que retratar essas memórias em cartuns. Então o leitor vai encontrar na publicação diversas histórias da infância e da juventude do Santiago. Inclusive no final existe um chamado baú de velharias, que funciona como um glossário de expressões dos anos 50, 60 e 70. Causos do Santiago, um livro da Zarabatana Books. Todos eles, né, Newton, à disposição dos nossos telespectadores na Feira do Livro. Então, muito obrigado, Di, pela tua participação aqui. É lembrando que a Feira do Livro prossegue em Porto Alegre, lá na Praça da Alfândega. E outro evento cultural que também acontece simultâneo à Feira do Livro é a 9ª Bienal do Mercosul. São 4 espaços expositivos, a Usina do Gasômetro e 3 deles que ficam ali na Praça da Alfândega, o Santander Cultural, o Memorial e o Museu de Arte do Rio Grande do Sul. E a nossa equipe esteve lá no Marx conferindo as obras que instigam a percepção do público na fronteira entre arte e ciência. O Museu de Arte do Rio Grande do Sul abriga uma das mostras da Bienal deste ano. Nele estão obras de expoentes da arte contemporânea, como as pinturas de Mira Schendel, suíça que fez carreira no Brasil. Também se encontra um labirinto invisível, criado pelo argentino Luiz Benedi. Entre as obras históricas que compõem esta 9ª Bienal está esta caverna, formada por 4.800 módulos de papelão. A escultura foi criada em 1971 por Tony Smith, ano em que foi montada pela primeira vez nos Estados Unidos. Agora, mais de 40 anos depois, Porto Alegre remonta o projeto original usando a tecnologia de uma indústria gaúcha de celulose. O Marx, então, a gente tem um artista principal, acho que é o foco histórico, que começa com o Tony Smith aqui na Batcave, que é a entrada principal do Marx, né? Que é um artista que tem esse cunho minimalista histórico bastante forte, né? E dentro dessa proposta da mostra, né? Portais, Arquipélagos e Previsões, há conceitos, né? Entre ciência, natureza, arte. E
E dentre a questão do conceito do Márquez, eu diria que é a questão do minimalismo, né? Que é muito essa questão dos detalhes, dos recortes, da técnica, né? E também a questão científica, porque tem muito a ver com museus de ciência, né? A ideia de algumas obras que estão aqui, como essa questão do magnetismo. Um dos destaques da exposição do Márquez é um vídeo produzido com apoio na pesquisa de mecatrônica da Universidade Católica e da UFRGS. Está chamando bastante atenção, é um vídeo super bacana, que tem várias discussões, né, dentro dessa parte mecatrônica de robô e também de outras questões que vão além disso, né, para questões de gênero, né, e é o Ano Branco o nome da obra dele, do Luiz Rock. Visitar as exposições da Bienal pode ser uma experiência de reflexão individual, mas também pode se transformar em uma grande troca de informações e provocações, se conversarmos com os mediadores. Essa obra que está atrás da gente, assim, é de dois artistas, o Alório e o Casadija. E essa obra, no caso, é uma tese de doutorado deles, que eles desenvolveram junto com o Instituto Tecnológico de Massachusetts. Então, eles desenvolveram um rádio amador que está na Estação Espacial. E esta obra é uma representação da Estação Espacial. O legal dessa obra é que ela foi toda desenvolvida com cabides de roupa. Então, esse é um detalhe bastante interessante. E, no caso, tem o rádio ali conectado a ela, exatamente para tentar uma ligação com esse rádio que está na Estação Espacial. Então, digamos, como isso funcionaria, né? A ideia é que a Terra está girando num sentido, né? E, no caso, a estação está vindo no outro. Então, a cada 90 minutos, a gente tem uma brecha de 10 minutos para tentar esse contato, né? Aí, por isso, está esse ruído atrás, que é a frequência em aberto, para tentar o contato, né? O projeto pedagógico, então, ele se estrutura, né? E, principalmente, então, nesse atendimento ao público, por parte dos mediadores, que, então, eles têm uma, como proposta, uma conversa inicial com as pessoas acerca das obras que estão expostas aqui, né, no Márquez e nos outros espaços da Bienal, e discutir, enfim, pensar essas obras, essas questões e o que o público tem a trazer a partir da sua visão, do que eles enxergam, enfim, o que eles podem agregar para a sua vivência de vida e, a partir disso, o que o mediador também pode contribuir e construir essa conversa juntos e esse olhar acerca dessa arte contemporânea juntos. Bem, nós continuamos falando sobre artes visuais, agora sobre um documentário. Nos anos 70, um grupo de artistas resolveu questionar as relações entre arte e mercado em Porto Alegre através de cartazetes. E este é o tema do documentário Nervo Óptico, ele que está sendo lançado hoje na Sala PF Castal. O nome correto do documentário é Nervo Óptico, Procura-se um Novo Olho. E eu converso agora com os diretores Karine Emmerich e Hope Chapman, e também com a produtora Nonô Jores, para falar um pouco mais sobre essa história, né, que trata de um importante movimento que aconteceu aqui em Porto Alegre na arte contemporânea também, né, Karine? Exatamente. Esse grupo de artistas, eles se conheceram no Instituto de Artes, no final dos anos 60, né, e já começaram a trabalhar com fotografia e trabalhar com o audiovisual e com Super 8 naquela época. Nós nos aproximamos dessa história do nervo óptico através de um documentário que a gente fez para Vera Chaves, para uma exposição em 2009. Para a Fundação Vera Chaves Barcelos. Isso. E aí a gente conheceu essa história e pensou, isso rende muito um filme, né? E já escrevemos esse projeto e aí o ano passado teve o edital do FAC, que a gente foi escolhido para realizar, então, o documentário, né? O FAC, que é o Fundo de Apoio à Cultura da Secretaria de Cultura do Estado. Isso. E que dá verbas, né? Ele financia, né? Esse ano está aberto um novo edital, então novos 10 documentários vão poder ser financiados pelo governo do Estado para serem exibidos aqui na TVE, né? O nosso, junto com outros 9 que estão já em fase de finalização, porque devem ser entregues até o final desse ano, vão ser exibidos, eu acredito, na grade da programação em março do ano que vem. Né? É quando a TVE completa 40 anos. E entre os artistas, então, a Vera Chaves Barcelos, o Carlos Aspe, o Carlos Paschetti, o Clóvis Dariano, Mara Alvarez, Telmo Lanes e a própria Vera Chaves Barcelos, né? E como é que foi esse início dessa movimentação lá nos anos 70? Porque eles fizeram cartazetes, é isso? Fizeram cartazetes, experimentavam muito com fotografia e fotomontagem nesses cartazetes e com Super 8 e performance também.
Então, isso é muito importante para a história da arte do Rio Grande do Sul, que até hoje até influencia os próprios artistas naquela época. Então... Na verdade, essa movimentação toda, como a Karine falou antes, começou dentro do Instituto de Artes no final dos anos 60, né? Quando eles se conheceram, o Clóvis, o Pasquete, tem um outro personagem nessa história, que é o Elton Manganelli, que não participou dos cartazetes, mas ele participou de toda essa história que antecedeu. A gente está vendo o trailer do documentário. Então, ali é o Pasquete. São filmes aí do Pasquete de Super 8, né, dos anos 1968. Esse material é inédito. Isso nunca ninguém viu. Né? Vai ser visto hoje pela primeira vez. A gente conseguiu dois artistas assim, entrar no acervo pessoal dos artistas com obras que foram deteriorando e hoje com o documentário resgatou essas obras. Porque o interessante é que eles já estavam preocupados com esse registro, né, da memória. Sim, e eu acho que o que permite que a gente consiga fazer um documentário de 26 minutos recorrendo só ao material cedido pelos artistas é o material fotográfico que documenta as ações que eles faziam, né? Porque eles tinham encontros no estúdio do Dariano, onde eles experimentavam a fotografia como uma linguagem. Então, brincavam, fotografavam uns aos outros, né? E esse material, muita coisa virou obra de arte considerada pelos artistas e outras foi material armazenado que permaneceu em grande parte inédito, né? E os cartazetes, eles publicaram 13 cartazetes. E talvez por isso o grupo tenha se tornado uma referência em termos de arte, não só no Brasil, mesmo fora. Do que, né? Do que tratavam esses cartazetes? Os cartazetes, eles eram uma publicação, eles eram contra o mercado explorando a obra de arte, né? O valor, a valoração. Então, eles propuseram editar, em offset, obras que circulavam através de livrarias, através de espaços de arte daquele início ali, metade dos anos 70, 76, principalmente, e eles mandavam por correio muito dentro da ótica da arte postal. Então, eles distribuíram, né, para a Europa, para os Estados Unidos, para o próprio Brasil, e hoje existe esse cartaz, que ele é um tamanho mais ou menos um pouco maior que um A4, né, em que eles reproduziam, em grande parte fotografias, obras de cada um desses artistas. Então, eles eram cartazetes temáticos, mais ou menos, dá para simplificar assim, né? Cada cartazete tinha a obra de um artista. Então, o número um lá era de um deles, o número dois, o Pasquete, o número três, do Clóvis, o número quatro. E assim eles iam divulgando o trabalho deles de uma forma completamente diferente do que o mercado estava estabelecendo naquela época, né? Nonô, Karine, Hope, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Poxa, muito legal saber que esse documentário, que vai ter a sua primeira exibição hoje, lá na Sala PF Castal da Usina do Gasômetro, a partir das 7h30 da noite, depois, então, vai ser exibido aqui na grade da TVE, através do Fundo de Apoio à Cultura, o FAC. Obrigado. Então, sucesso. Obrigada. E vamos aos próximos, né? Com certeza. Vamos lá. Obrigada. Bem, a Estação Cultura faz um breve intervalo e já voltamos com músicos do espetáculo Maestro, o Malandro e Poeta, que volta ao palco do Teatro São Pedro nesta semana. Um instante só.